Sujo. Tá. O que você falou pra mim, você não falou que tava ajudando, você não falou que tava ajudando, e você falou, você deu a entender que ele não tá fazendo a obrigação dele. Você deu a entender pra mim que ele não tá fazendo a obrigação dele. Você sabe muito bem. O que você falou pra mim deu. Fiquei inventando um monte de coisa pra fazer só pra dizer o que é. Tá todo mundo deitado, todo mundo dormindo e ela tá aqui, ó, trabalhando, limpando. Roberto, quando eu tiver algum problema com você, incomodada com o serviço seu, eu vou chegar em você e vou falar, por enquanto eu não estou incomodada com nada seu, nem de Viviane, nem de Leto. Ele tava dormindo! Me esquece, sabe? Ai, quer fazer o bonzinho que você não é? Vai, você não é bonzinho, tá? Você é mau caráter. Tá bom, tá bom. Falso. Tá bom, e você é o quê? Não sou falso, você não tem nada de ninguém aqui, não. Ele tava dormindo! Eu limpei porque você eu falou, quis, não, porque ela estava mim. Fazendo um trabalho pesado. Mas, Nicole, você falou que você falou pra limpo. Mim. Não, foi quando eu te perguntei da limpeza. Você não vai dar. Seu, o Léo tem que fazer. É? Você quer chegar onde? Onde você quer chegar com essa conversa toda, esse desgaste a semana inteira? Um desgaste? Onde você quer chegar a semana? Desgaste, ah. Nicole, que, o que você me falou, você não falou, não, eu tô fazendo a obrigação do Léo. Felipe, quem estava incomodado com a limpeza de casa era porque você. E até agora quem está incomodado é você. Eu não é proibido claro ajudar. Não, porque que eu não posso claro ajudar que então? Que pode, tanto que no porque dia que anterior. Eu não posso ajudar? Claro. Ele estava dormindo. Pode me esquece, que sabe. Está gritando. Ai, quer fazer o bonzinho que você grita, não é? Vai, Nicole. Você não é bonzinho. Grita, Nicole. Tá? Você é mau caráter. Tá bom, tá bom. Falso. Tá bom. E você é o quê? Não sou falso, você não tem nada de ninguém aqui, não. Ele estava dormindo. Ele estava dormindo. Ele estava dormindo. Então pode ajudar. O negócio é você não ajudar e falar como se o outro não estivesse fazendo, como se eu estou fazendo, porque o outro não fez. Isso que não pode. Ele estava dormindo. Pode me esquece, que sabe. Grita, grita. Ai, quer fazer o bonzinho que você não é? Vai, você não é bonzinho. Grita, Nicole. Tá? Você é mau caráter. Tá bom, tá bom. Tá bom, e você é o quê? Não sou bom, você não tem nada de ninguém aqui, não. Ele estava dormindo. Quem foi cobrar serviço do Léo foi você, uma coisa que você quis. Eu falei pra ele que eu errei. Isso. Alguém me explica, eu não tô conseguindo entender. Que a semana inteira...